E aí, galera, primeiramente desculpa por estar sem um gimbal aqui, porque eu quebrei o meu tipo hoje de manhã. Fui vir hoje, ele ficou doido que arrebentou um fio, tô sem ferro de solda, que é quem fez besteira até agora, não me entregou meu pacote. Mas enfim, acho que vai estar usável. Vamos lá. Como dá pra ver, eu tô na neve. Agora no momento eu tô na Europa, na Lituânia, é um país perto da Polônia, na verdade colado com a Polônia. Enfim, eu tô com os dois quads aqui, obviamente, né? Primeiro aqui, segundo ali. E vamos tentar achar um lugar pra voar, né? Eu tô pensando num lugar com um rio aqui perto. Vamos ver no que vai dar, né? Tô num parque aqui perto de onde eu tô morando. Vamos ver no que vai dar hoje, né? Tomara que eu ache um lugar legal pra voar. Galera, eu acabei de chegar aqui no riozinho, mas não era o que eu lembrava que era. Que tal o rio? Vou andar aqui pelo parque e achar algum lugar. Ficar com um banco, pelo menos, né, pra sentar. Que na verdade, eu tenho basicamente só hoje pra voar. Porque, como tá 0 graus, 1 grau Celsius, essa neve toda tá derretendo. Então, tipo, primeiro que tá horrível de andar aqui, tá tudo molhando. Segundo que a neve vai derreter. Então, já é auto-explicativo, né? Sem neve não tem como voar na neve. Mas vamos lá, gente. Vamos tentar achar um lugar legal. Local legal pra voar aqui hoje e vamos voar. Então tô decidido, eu vou ficar aqui nessa pedra, dar uma limpada na pedra e voar aqui. É um localzinho tipo meio aberto, com umas árvores, com neve. Parece um local bom pra fazer uns videozinhos, uns corredores nas árvores. Aqui é onde eu, nas outras vezes, quando era um pouquinho menor, eu desci aquela rampinha bem ali, ó. Aquela ali, ó. Não sei se dá pra ver. Eu desci aquilo com tipo, trenó, essas coisinhas. Era tipo muito legalzinho. Enfim, vamos lá. Olha como é que essa neve tá derretendo aqui. Like snow when it falls in the wind, you know, and you say you wanna dance, you're worrying, oh, you'll end up in the wrong hands, and you're having fun. Why don't you show your friends? I'm lacking sincerity, but you don't care at all. Miss booze, lit cigarettes, trying to take me home. Falling in love just a million times, breaking it off with the feeling on ice. She's as cold as December. In the wrong hands. Ooh.
Galera, eu até queria dar mais voo pra vocês, mas eu bati na árvore aqui, tipo, quedinha boba. E o ESC decidiu fritar. Então... olha aí como é que tá o ESC. 28 amperes, restart, decidiu morrer mais um na pior hora possível. Mas vamos ver, né? Eu tenho reserva aqui, vou tentar usar o reserva. Já tentei usar o reserva de início, ele não quis armar. Vamos tentar armar ele agora, né? Vendo o que dá. Galera, eu sinto muito, mas os voos hoje foram quase igual a nada. Dei um voo aqui, uns quebrados ali dentro e só. Só deu fail safe, agora o quad não voa mais, agora não sei o que mais, enfim. Trouxe dois quads, nenhum funciona, não tem ferro de solda. Não tem nada pra consertar. Vamos ver, né, o que eu faço. Então provavelmente vai ser o único voo que eu... tem da neve, e vou ter da neve. Vamos ver se consigo consertar hoje. Se a neve aguentar até amanhã, pode ser que eu voe amanhã de novo, não sei. Tem que ver a situação de tudo, né? Mas é isso, galera. Vamos lá arrumar as coisas, né? Voltar pra casa. Então é isso, galera. Eu não sei se hoje ou amanhã eu vou pra loja de aeromodelismo. Se bem que são 3 da tarde. Eu vou voltar pra casa. Se ninguém for fazer nada, eu vou lá pra loja de aeromodelismo. E se ninguém for fazer... se a gente... enfim. Ou vou comprar uma árvore de Natal hoje, ou eu vou ir pra loja de aeromodelismo. Um dos dois. Vou pra loja de aeromodelismo mesmo, vamos ver no que vai dar, né? E eu não tenho a menor ideia onde é. Minha mãe me deu mais ou menos as direções, que eu não lembro da última vez que eu fui. Então vamos ver, né? Porque é um ano atrás, última vez que eu fui. Então eu vou tentar ir lá e ver no que dá, né? Não sei nem se tá aberto esse horário. Deve estar aberto, sei lá. Vamos lá ver. Galera, achei o local, é aqui mesmo. Aí. Vamos lá, vamos lá. E aí, galera, acabei de sair lá da loja. Eu não gravei lá, porque sei lá. Enfim, pessoal, super gente boa lá. Acabei ficando um tempinho lá sentando, conversando com o cara. Eles não têm as paradas que eu quero ainda, mas eles vão encomendar pra mim tudo. O cara me passou um monte de sites da Lituânia pra eu poder comprar as paradas, né? E descobri que tem tipo umas 100 pessoas só dessa, tipo, que compram com o cara e tal. Umas 100 pessoas de avião e umas 200 de drone. Então tipo, parece que tem bastante gente aí. Ele falou que no inverno o pessoal não voa aqui muito. Obviamente, eu notei isso hoje, que tudo frita, tudo quebra, tudo explode. Mas fazer o quê?
que com drone de corrida é mais comum em outras cidades. E que no inverno normalmente eles voam tipo em lugar fechado e tal, tipo hangar. Mas vamos lá, se não vai me impedir de voar, eu vou voar. É, vamos ver se consigo comprar o meu Crossfire, né? Assim que eu voltar pra casa, vou dar uma procurada nos sites que ele me passou, porque a Rob King deu besteira lá, eles não querem mandar meu pacote. Então, né? Eu quero os meus pacotes, eu quero meu Taranis, eu não aguento mais Spectrum. Aí, passar aqui numa loja também, que é aqui na frente, que vende termo, essas coisas. Vou ver se eu acho um ferro de solda, termo, fio, essas coisas. É isso, vamos lá. Eu não achei nem o fio nem o termo que eu queria. Melhor, um dos termos eu achei. Eu queria o termo fino e o termo grosso pra colocar na bateria. Termo fino de fio eu achei, termo grosso de bateria eu não achei. E o... a bateria... o fio também eu não achei, então... não achei nada hoje. É, galera, acabei de voltar aqui pra casa. Não dá pra ver nada, minha cara, né? Mas tudo bem. Tomara que vocês tenham gostado desse vlog. Não sei se ficou bom ou ruim, mas botem no comentário se tiverem alguma sugestão. Eu prometo tentar consertar esse gimbal o mais rápido possível. Que a imagem deve estar toda tremida. Mas é isso, galera. Valeu.